que não é. Eu não sei se o meu marido... Como é que faz? Como é que ele faz? Pera aí. Pega a teia, vai. Pega a teia. Vai, pega. Vai. É desse jeito? Esse cara é de mal. Né? Aí depois faz a take do carro. Só que não. Não é assim, nessa pirada na cabeça mesmo. E vamos fazer a dancinha do começo do vídeo. Ah, toma banho. Não tenho uma paciência pra essa dancinha. Eu tenho que aprender uma outra coisa. Então, a minha franja não para. Não para. Eu também ouvindo. Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo nesse canal totalmente, maravilhosamente, esplendorosamente aleatório. Ai, gente, estamos acabando o ano. Ai, eu tô tão feliz. Dá pra ver, né? Aham, não, tô brincando. Tô... Esse vídeo é um vídeo de agradecimento a todos os meus inscritos, todos vocês que estão aí. Resolver estão lavando, eles estão... Não, Luca, vem aqui. Não, tá, Fê, não dá, Luca. Lavando o caminhão. Eles já vieram aqui pra não incomodar ninguém. E aí? Mas eu tenho que trabalhar. Droga. Que droga, que... Então, galera, é o seguinte. O vídeo de hoje é um vídeo de agradecimento a todos vocês, meus inscritos, por, né? Olha o que eu tenho aqui. Olha o que eu tenho aqui. Ah! Ai, nossa, placa de 100 mil! Gente, esse ano foi um ano muito, muito, muito especial pra mim, porque eu tive muitas conquistas. Eu consegui montar e construir e dar início a esse canal, já estava em projeto há muito, muito tempo. Veio essa maravilha aqui, ó, que é a conquista do canal. Veio a nossa placa de 100 mil. E veio o Vini! E veio o Vini! Meu Deus do céu! Ah! É o albino. Que final de ano! Ah, feliz final de ano para nós! Feliz final! Feliz final de ano! Essa cara! Então não vou atrapalhar, bom, então. Já atrapalhou! Já então! Nós! Eu não tenho bom vídeo! Verdade! O Vini sendo o Vini, né? O Vini! Do nada! Vocês e que muitas conquistas vieram esse ano. Tenho que agradecer a toda essa galera aí também, né? Vini, companhia, o meu marido, a Dani que tá aqui também, ó, que tá com a gente hoje. E passar uns dias com nós de novo. O cafezinho que sempre teve comigo desde o primeiro vídeo que voltou nesse canal. O meu filho, que também sempre me deu força, me ajudou. Enfim, todo mundo. Jorge, os mini haters. Torto, quem mais? Meu Deus, é muita tua gente. Tua mãe lembrar, que apareceu. Né? Minha mãe também apareceu. Gente, muita gente. Meu pai, gente, muita, muita gente pra poder agradecer. Então, assim, ó, a melhor forma de poder agradecer a todos vocês é o quê? É colocar um pedacinho da participação de cada um nos meus vídeos, nos melhores momentos desse ano nesse canal. E assim, só tem uma coisa pra dizer, editor. Joga aí. Obrigado, galera. Vocês são foda pra caramba. Pelo começo? Não me diga! Nossa, 3 anos sem vídeo nesse canal. O canal mais aleatório do mundo. E eu não sei como é que eu volto a gravar. Como que eu volto? Tá nervosa? Muito. Então eu tenho uma surpresa pra você. Peraí, eu já volto. Fica aí. Ai, o quê, Matheus? Já volto, não, já volto. Você vai mais me atrapalhar do que me ajudar, ó. Não, peraí, já volto. Ai. 1.000.000.000 de anos depois... Ô, oh, criança! Como assim? Vamos começar com... Já vamos começar? É patrocínio já? É, patrocínio. É patrocínio? Uhum. Oi, patrocínio. Muito bom. De Coca-Cola. Aí, ó, Coca-Cola. E a minha dieta? A tua dieta já era. Não tem dieta. Não, eu não fui passar pra tu, que é hora, mano. Não, foi nada. Foi tu que tirou do bagulho lá.
carrateando a geladeira dela. Oh. Não, não, eu vou ficar gravando porque eu quero ver o B.O. pronto. Tá pronto aqui, que tem um, né? Eu quero ver vocês virarem tá santo a hora que o nome da chegada. Isso aqui não dá pra só comer aqui. Não, vira o seu chão, senão vai explodir o seu chão aqui, mano. Nossa, acende outro. Tira, cadê o garfo? Nem pegou. Ô, Jana, pega um garfo lá pra nós. Como é que é? Ai, meu negócio, acende pra lá. Você ainda tá querendo que eu vá pegar garfo faz pra vocês? Favor. Faz favor. Que merda é essa? Tu saiu de casa 10 horas da manhã, cara, pra vir jogar truco aqui. Porra, cara, olha essa merda, cara. Trouxe aí da minha mesa pra cá. Tu tá bebendo ainda, desgraçado. Não paga essa água aqui não, tá ligado? Paga essa água aqui não. Cara, você tirou coisa no meu olho, eu vou ficar cega. Aqui não é tua casa não. Ô, Jana, que isso? Cara, tu saiu 10 horas, olha o que teu amigo fez comigo, cara. Jogou o corote no meu. Vai limpar o meu esgoto, não vai limpar o esgoto dos amigos, nem a fala. Mas ele não tá te ajudando? Não tá ajudando coisa nenhuma. Desce daí, Matheus. Como é que eu vou passar? Deixa de ser frouxo, Matheus. Segura aqui. Segura. Tá eu. Eu, Matheus, como tô enrolado? Enrolado? Olha, eu ajudo ela, ela só reclama de mim. Vai. Eu vou lavar. Nossa, eu tô vomitando aqui mas já. Antes eu vou ter que jogar água ali pra poder puxar aquela água dali. Ah, e a água mais limpa, né, do balneário? Eu vou buscar água onde, Matheus? Se não for aqui. Água tratada, tem que achar. Quer que eu pegue água onde, boca aberta? Não sei. As ideias. Ai, meu Deus bota do céu. O pé pra vai, cima. Tá vindo o carro lá, Matheus. Faz sinal. Faz sinal que nós tá aqui. Nós tamo aqui, tio. Nós tamo aqui. Ah, vai caber, ó. Cabe. Cabe, sim, cabe. Cabe. Cabe, sim, tranquilo. Ai, deixa eu baixar onde o freio de mão. Lá embaixo, não pode botar lá embaixo. Tem dois pés, senão tu acelera e eu freio e daí nós vai se matar. É devagar. Sim, vou bem devagarinho. Vou ligar a Renault 11, onde, peraí. Onde que é essa mudança aqui, naquele câmbio ali? É. Na moral, agora. Tá é pra mim? Claro, pô. Pode entrar, o carro é teu. Bateu, pegou. Hoje, Jana, é top, tá? Fala, galera. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. E hoje eu tô muito, muito, muito feliz. Porque eu ganhei um super, super mega presente do meu... namoradinho. Coisa mais querida. Vocês não têm noção do... Galera, vou mostrar pra vocês de costinha aqui, amor, tá? Nossa. Pra quem não viu, tá vendo. Olha que lindo. Meu Deus, que cor linda, né? Sério. Ó, eu sou bem sincero, eu vim com ele, fiz uma viagem com ele, né, é uma cidade vizinha aqui, foi mais de 140 km viajando, galera, e chama muita atenção. A minha casa, nossa, gente, olha. Mas a cozinha. Cozinha. Agora eu faço questão de aprender a cozinhar. Me manda receita. Nossa. Aí. Começa a colocar receita aí nos comentários. Coloca receita, coloca link de site de receita, que agora eu vou virar uma cozinheira. Na. O Renan tá em Floripa, não pode. O café vai vir o quê? De a pé? Não tem carro? Como é que vai me buscar, me tirar daqui, puxar o carro, guinchar? Sei lá, não sei nem o que eu faço agora. Falei se eu ligo pra alguém vir guinchar também. Totalmente perdida. Esperando e aguardando que não venha um agente de trânsito me multar, porque eu tô num lugar que não pode estacionar. Olha, olha, vai, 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 Fusca. Vai, Fusca. Pega! Ai! Pegou! Eu não acredito que pegou! Eu não acredito que pegou! Quer ver o Vini chegar bem agora que o Fusca pegou? Para com você! Caralho, e contra a porra da Diana na rua! Acho que vai ganhar, não sabe quem tá. Não sabe quem tá se metendo. Agora ele vai dar uma surpresinha. Ele acha! Eu quero só abrir a geladeira.
de volta. Peraí, deixa eu tampar aqui que eu ainda não risquei. Olha quem chegou. Vocês têm noção que hoje, além de ser aniversário da minha bênção que Deus deu na minha vida, que é meu filho, chegou a minha placa do YouTube de 100 mil. Cara, eu tô sem coragem de abrir a placa. Tô liberado, sai. Tô liberado? Vai, vai, vai. O gato entrando dentro do armário. Entrou. Vou comer tudo ali, ali, ali. Olha ali, você pegou aí. Que corrente. Não, o gato tá bom. Pega. É. Olha lá, olha lá. Escravidei meu filho, parte 2 deu errado mais uma vez. É nóis. Finalmente, né? Não que o Fiat assim, quentinho lá tava. É um belo de um carro, só que nem aconteceu uma parada assim, que a gente caiu na real, galera. O carro que a gente tinha pegado é muito pequenininho e a gente precisava viajar. Exatamente. E aí optamos por, né, mudar de ideia em cima esse da hora. Esse aqui é mais conforto, mais tudo, né? Pô, bem mais forte, galera. Muito mais top o carro. Muito, muito mais, né? Amor, quero agradecer você no meu vídeo por tudo que você tá fazendo por mim, por me ajudar. Se não fosse você, agora eu não conseguiria comprar um carro. Ó, lembrando, galera, que esse carro ela vai pagar pra mim. Com só certeza. Que conforme ela puder, conforme o canal gerar vai crescendo, dinheiro, não sei, for gerando. Entendeu? É um negócio, né, galera? Não estamos tentando nada. Não. É um sonho é pra dela. Trabalho. Nunca teve carro, né? Meu primeiro carro. Nossa, cara, quem tá fazendo aqui? Um pior que o outro. Um pior que o outro. Olha lá. O vídeo já começou. Não, é filho do Jonathan e da Jana, não é possível. Ó, misturado contigo e com o Jonathan aí, ó. Mas não vai, olha, teus filhos estão brigando por tua causa. Vem. Por favor, vem. Bora, bora. Bora, bora, né? Vem, pequeno. Fica tirando, filho. Eu quero ir. Vai não, hein? Ô, por favor, cara. Não, ela vai ficar doidona. Ela vai ficar doidona. Vem aquela chata lá. Ah, ela é chata. Então deixa só. Ei, só fica. Ei, então fica aí de olho nela aí. Sabe se tu soltar ela, ela sim, vai ficar loucona deixar, contigo. Eu tenho que ficar a chave comigo, senão... Sim, ela vai ficar loucona contigo. Senão ela vai... Parou, parou, parou! Já busca ajuda, já volto. Ela vai ficar doidona. Vou mostrar pra vocês a surpresa do canal. Duas surpresas. Deixa eu botar a chave no bolso, porque né? Senão vai travar o carro. Né? Pega. Mano, Deus, dá um dia aqui, pega. Primeiro. Oh, céu. Olha que coisa mais linda. Integrante da família aí, ó. Agora, peraí. Agora calma a outra. Calma. Ai, meu Deus. Que é isso? Ei, dois filhos novos. Daqui você leva o carrinho, tá? Mas vai. Levar o carrinho de bosta. É, não vai virar, né, o carrinho. Virar o carrinho vai catar lenha. Ah, essa eu acho que eu vou virar o carrinho. É bom mesmo virar. É bom. Vai. Ai, mas é pesado. Vai. Eu vou ter que subir aquele morro ali. Ah, sim, até na casa, né? Eu cortei tudo essa lenha aí. Ai, sogra. Acho que eu não tenho canseira? Não, acho que eu não canso. A senhora é zica. Ah, a senhora é zica. A senhora é zica, não. Vai. Tá, mãe, meninona, não vai poder levar um carrinho desse aí daí. Meu Deus! Ixi, não é assim que leva! Não é de ré! Assim é mais fácil. Vai, de ré, não vai! Eu não tenho força! Vai de frente, não é de ré! Ai, sogra, me ajuda, sogra! Meu Deus do céu! Sogra, ah, não acredito! Ai, como é que o Jonah vai arranjar uma franga dessa aí? Sai! Ô, Jana! Eu toquei nele, olha, Jana, precisa limpar o motor lá! Não! Ai! Vai, vai, consegui. Ô, Jonathan. Ah, deixa o moleque. Vai, mamãe. Vai. Você não se intromete mais. Ô, Deus, você tem que terminar aqui. Pera aí. Terminar aqui ainda, que eu brigo ainda. Tá bom, eu preciso. Não, que detergente, tá viajando? É isso, gente. Na boca? Por que na boca? Vem,
Veja que desgramado. Vê se é assim o chá. Porque se você... Ou vai devagar aí. Vê se é assim o chá. Que se você... Ai, ai, ai. Come. Daniel, tá achando que eu não pé? Mira pra mim, não mira pra mim, que isso dói demais. Eu já levei uma bala assim, dessa chá? Se não fizer direito... Não era esse chá, é o chá gelado. Que então, mas tá gelado já. Se não fizer direito, esse é eu vou postar aquele vídeo. Tudo sujo. Sabe aquele vídeo? Sabe aquele vídeo que eu gravei antes? Que vocês apagaram não o celular? Não gosta. Não, não posso. Eu vou postar? Você não recuperou? Gosta. Vocês são muito tancinho, né? Como é que é? A gente faz as coisas. Tá, assim. Coelhinha linda do meu coração. Não café, faço. Eu quero. Eu faço água. O que você quiser hoje, assim, tipo. Água me pede ou o meu chá quiser. Verde que tá na geladeira. Me pede o que você quiser. Eu não posso aquele vídeo. Vai dar treta com o meu irmão, eu não quero treta. Tá, tá bom. Pode botar aqui? Deixa eu ter aqui, ó. Faz uma massaginha no aspecto. Ai, tá tão inchado, Dani, tu não tem noção. Ai, com carinho, não igual aquele dia lá na tua mãe lá que você avacalhou com meus pés. Vai com carinho. O que eu queria agora é que você esquentasse as bolsinhas de água quente pra mim, que eu preciso botar na barriga e nas costas. Por favor. Sem deixa reclamar. Deixa eu mandar meu TikTok, sem já. Reclamar. Ui, tô muito chata. Sem reclamar. Pega assim mesmo, tá bom assim? Tá quentinho, não. Eu esqueci o que você pediu pra tá mim. Tá bem quentinho, veja. Ah, já tá aí a bolsa que eu tava procurando. Aí, ó, você pediu pro café, não é pra mim? Não interessa, eu só quero minhas bolsas aqui. Tá, café. Ah. Essa é pra você, vai. Mas já tá quente, tem que esquentar. Tem que esquentar. Bota no micro-ondas. A minha pistolinha, daí eles resolveram ser bonzinho comigo. Daqui, café! Daqui! Café! Daqui! Ai, daqui! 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 Café! Daqui! Café! Daqui! Café. Daqui.